do nosso futebol. Já somos mais de 5.500 aparelhos conectados à tarde deste sábado. Moisés Ribeiro, boa dividida no desarme. Toca na bola atrás. Foster faz o levantamento, subiu por ali a defesa, subiu o Jô. Sobrou, pintou, Moisés salva! E o Reis 11 já tá aí, ó. Cedric passa, tem por dentro o Moisés Ribeiro. Próximo dele ali também o Hernandes, preferiu lá atrás. Paulo César. Esse é o Moisés Ribeiro, bom levantamento. Recebeu de novo. Tentou a jogada individual, melhor para o Rodolfo. Recupera o CSA. Tocando ali pelo meio com o Moisés. Moisés Ribeiro. É porque a gente traz a classificação para você que está ligado. Vou passar também pela hashtag. Olha a abertura. Iago Teles entra ali na área, faz o corte, tentou passar mais uma vez. O Douglas derrubou e é pênalti para o CSA. Sétimo jogador da base do Flamengo. Está aí o Rodolfo entrando. O Foster. Tocando na bola, tá aí o Rodolfo.
Moisés virando para o Cedric. São Paulo ali com a posse de bola, o Santo André meio que ameaça abafar um pouco a saída, dessa vez deu certo, vem com o Moisés, abertura do lado direito, bola para o Pablo. Detalhe, o Ivonei que está em campo, 20 anos de idade. Mais uma vez o Santo André, Gerson Magrão no 1-2, Moisés Ribeiro, liberdade na direita, acionado Pablo. Santo André, seus primeiros segundinhos de bola rolando, Dudu Vieira. Balança na frente da marcação do Ângelo, prefere o recuo. Tenta sair com qualidade o Moisés Ribeiro, deu uma pisada nela, aquela jogadinha lá, futsal mesmo, toca pelo lado esquerdo.